onde? Terráqueos. Saudações, terráqueos. Bom, hoje eu tô aqui pra salvar o mundo das forças do mal. Na verdade, meu cabelo tá dessa por aqui. Pra quem não lembra, eu tava com o cabelo fênix. Então ele tava vermelho, aqui embaixo ele tava laranja, com amarelo, e ele tava nessas cores. E ele começou a desbotar. E ele tá bem clarinho, não sei se dá pra ver direito. Ele tá, tipo, bem clarinho. Só aqui um pouco. Dentro ele tá um pouco mais escuro ainda. Ele ainda tá um pouco do vermelho. E eu tenho que desbotar esse resto pra poder mudar de cor. Aí eu vou testar hoje pra vocês o Hair Color Remover. Bom, eu acredito que ele faz a mesma coisa que o The Clap Color faz, que é te remover o pigmento do cabelo sem danificar tanto. E eu vou experimentar ele, eu nunca tinha usado, nem sabia da existência dele, na verdade. E eu acabei vendo isso no supermercado lá fora e resolvi comprar pra testar pra vocês. Pra tentar tirar o restante dessa cor. Bom, ele vem nessa embalagem de e dentro ele vem um pó, é um revelador, é um líquidozinho. E é muito simples aqui, pede só pra você realmente misturar esses dois num potinho, passar no cabelo e esperar cerca de 30, 40 minutos até o tom que você achar que já tá bom e lavar o cabelo. Vou lá, vou fazer a mistura, vou arrumar o cabelo, botar as luvas e eu já volto a mostrar pra vocês. Bom, então eu já amarrei aqui o cabelo, já botei luvas, tem que usar luvas, tá? Bom, ó, ela fica bem líquida. Bem diferente das outras que a gente costuma passar no cabelo. É isso que ele tá falando, que em já em 5 minutos você já vê uma diferença de cor, que ele já tira muito a cor do cabelo. Cores escuras no cabelo, aqui como assim, laranja e vermelho, ele fala pra deixar de 20 até 60 minutos. Nunca se dê 60 minutos. Tons médios tá falando que é de 20 a 50 e nos tons claros de 5 a 20 minutos. Vou começar a aplicar. Vamos lá. Ele no cabelo todo e ele já deu uma clareada. Até aqui na frente o amarelo já tá bem mais clarinho, aqui embaixo já tá vendo. Eu vou calcular quanto tempo eu vou gastar, porque eu vou olhando. A hora que eu achar que já tá bom, a tonalidade bem clarinha, que já vai servir pra cor que eu vou colocar, eu já vou lavar. Então eu não vou deixar até ele tirar todo o pigmento, porque também não vai precisar. Então eu vou deixar até ele clarear. Aí assim, daqui a pouco eu venho, vou lavar a cabeça e eu mostro pra vocês o resultado do Hair Color Remover da L'Oréal. Voltamos logo após. Bom, galera, eu deixei ele uma hora no meu cabelo, eu enxaguei e essa foi a cor que ficou do meu cabelo. Ele tirou muito a pigmentação do restinho do vermelho. Ainda no meio, assim, ele ainda tá um pouquinho mais escurinho aqui, assim, mas é bem mais claro do que ele tava. Ele não danificou meu cabelo. Lembrando que esse tipo de coisa, Hair Color Remover, Decap Color, Soap Cap, o que você for fazer pra tirar a coloração do seu cabelo, você tem que lembrar sempre de fazer um teste de mecha antes, porque ele agride o cabelo sim. Então é bom sempre fazer um teste de mecha antes. Não importa se você acha que o seu cabelo tá muito forte ou não, faz um teste de mecha antes. Eu fiz, o meu cabelo não danificou em praticamente nada. Eu vou fazer só uma hidratação. Ele tirou bem aquela pigmentação toda que tava. Ele tá bem clarinho, ele tá parecendo assim um rosinho, um salmão bem claro. E agora eu vou passar novas cores, eu vou mostrar pra vocês. Mas bom, sobre o Hair Color Remover da L'Oréal, eu gostei muito, vou usar de novo, eu comprei mais caixinhas desse. Eu vou fazer a resenha bonitinha lá no blog pra vocês com foto, explicando melhorzinho também. Mas aqui só pra vocês verem o processo. Quando eu tava com o resto de tinta na cabeça, eu passei e como ficou. Eu gostei muito do resultado, meu cabelo tá bem clarinho. Bem clarinho, vai aceitar praticamente qualquer cor com facilidade. Então ele ajudou muito. Eu ainda não sei se ele tem pra vender no Brasil, eu não vi em lugar nenhum. Talvez no eBay com certeza vai ter, eu não sei. Mas Mercado Livre tem tudo, né? Lá você acha tudo. É capaz de ter já no Mercado Livre alguém vendendo isso. Esse foi o resultado, eu adorei. É um jeito legal pra você desbotar a cor do seu cabelo sem ter que descolorir, sem ter que dar aquela porrada no cabelo. Às vezes o cabelo não tá tão saudável. Então, muito bom, é um jeito muito legal, eu adorei. Já fiz uns testes de mesh por aqui. Vou pintar o cabelo hoje, vou mostrar pra vocês também. E é isso, essa é a resenha do L'Oréal Hair Color Remover. Eu adorei, usarei de novo. E acompanhem que depois vai ter resenha lá no blog deles. Dele, não, vai ter resenha dele lá no blog. É isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado. Vou deixar aqui as redes sociais pra vocês acompanharem o Facebook, Instagram e o Twitter, que é muito importante vocês darem a opinião de vocês pra eu poder fazer mais e mais vídeos. Se você gostou, dá um like, o Avatar vai ficar muito feliz. Então dá um like aqui, compartilha. E é isso, um beijo e até a próxima.